Tchoro. E aí galera, de é Rafa na área, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, salve salve meus manos, salve salve minhas minas. Vambora lá, porque eu sei que a galera tá super ansiosa pra saber das incríveis novidades de domingo do PES 2021. Gostaram ainda? <laughs> eu sei, eu sei que a maioria não tá nem aí. Mas vambora lá, mano, vambora. Antes, quero trazer uma novidade aqui para vocês. para quem tá ligado aí, já é o quarto ano que eu tô trazendo a Viga da Matilha. É isso, mano, Snow Cartova. Ah, Rafa, não gosto de Cartola? Não, beleza então, se você não gosta. Mas para quem curte, vou deixar aqui no primeiro link dos comentários a nossa Viga do Cartova. Tá legal, velho. Tá, durante a live a gente vai fazer, eu vou interagir, né? Bora ver até quando eu vou ficar animado com o Cartova aí. Por enquanto, começamos mais ou menos, mas tá, tá dá tempo de salvar ainda. Uh, e. Temos a Liga da Matilha aí, né, como a galera já conhece há alguns anos, já tem, ó, já tem 80 pessoas participando viga da Matilha tá rolando, então entra, vou deixar o link na descrição, por enquanto essa é a galerinha, ó lá, ó os viciados aí, ó a lá, o Nicolas, o Pogo, o Diogo, o, Diogo, o, Diogo, o Pedrão, o Rafão Machido, o Bertão, Jackson, essa é a galera participando Ah, tô em, tô em nono, hein, tô em nono por enquanto, hein, galera, que isso, hein, mano, o Jackson aqui tá mitando, velho fez 26 aqui, 9.6 com Mel e 17 pontinhos com Tassiano. Deixa eu ver quem é o capitão dele. Ricardinho é o capitão. Caraca, ousadia, alegria. Ricardinho é o capitão dele, começou bem aqui, hein, mano. Dois jogadores, 26 pontos. Então, entra aí na nossa liga da Matilha. Vou deixar aí primeiro link dos comentários vai estar tá fixado aí nos comentários o primeiro link para vocês poderem acessar aí nossa liga da Matilha. Tranquilo? Vamos embora lá porque Novidades de domingo, né? Como vocês sabem, todo domingo rola o que? Club Selection, novas copinhas. E também entra o empresário da Box Draw. Então, vou colocar aqui na tela. Pra você que ainda não tinha visto, né? A gente já tá falando aí durante algum tempo, durante as lives. Ah, Vamos bora lá conferir os jogadores Club Selection, jogadores do Todo Poderoso Viver Pulse. Um menino Ney ali com o PSG em Bapote também. E. Ali, Real Madrid, Zóviski, Benzemorto ou Benzemito, depende aí quem é fã dele ou não. Courtois, o melhor governo do jogo pra mim. Entre outros aí, até o Vini Malvaldez, o Vini Júnior. Tá interessante, tá interessante aí. Lógico, pra quem já tem um time bastante formado aí, né? Esses jogadores aqui não vão adicionar em muita coisa não, fechou? Então vamos conferir jogadores no level máximo e vamos vambora lá. Cronograma, tá? sempre no último dia do mês rola o famoso bug dos técnicos não é um bug né no último dia do mês a Konami deixa é, você conseguir qualquer qualquer técnico que você quiser é, tá para quem é fã igual eu né ah não consigo sem meus três atacantes pois é tá rolando um técnico em três atacantes ele apenas com três zagueiros tá legal não tem mais aquele 4-3-3 vamos ver se domingo mudou alguma coisa mas bug dos técnicos vou lançar o vídeo aí na segunda-feira tá Lembrando, o Bug do Tech rola das 13 às 21h, é sempre no último dia do mês. E aproveitando aí, semana que vem, na quinta-feira, tá? Toda primeira quinta-feira do mês, toda primeira quinta-feira do mês vem Icon novo na lojinha por é Points. Tá um rumor muito grande aí porque por eliminação, né? Então tá faltando jogadores virem aí muito bons pra lojinha, entre eles rumenig que a galera quer tanto, né? Tem muita gente querendo Rummenigge. Pra mim, é, é disparada a melhor carta do jogo. É muito roubado, né, mano? É muito roubado mesmo. Quem tá ligado aí no pé sabe que é muito roubado. Então fica ligado nessas datas. 31, bug dos Técnicos. Na quinta-feira, atualização semanal, teremos aí os icons na lojinha. Hoje, eu não sei como é que tá o cronograma, porque a gente normalmente na database recebe, se vem jogadores na lojinha por futebol Points normais, né? Porque já veio o Kimchi, já veio outros jogadores aí pro Futebol Points, o Odergard, entre outros. E a database, a Konami, não tá lançando mais como ela fazia antes que a gente já descobria o que, que ia acontecer durante a semana, né? Então, vambora lá. Hoje, Club Sam Action, atualização de domingo, 23 horas, tá? Atualização de domingo, 23 horas, não fecha o servidor de quarta para quinta-feira. Fecha o servidor 23 e volta 5. Então, vambora lá. Vambora lá, porque. Vamos aos jogadores no level máximo, começando aqui por Liverpool. Bora lá, Manezinho, cara. Manezinho, cartinha 98, absurdo Manezinho aí, cartinha muito boa no jogo. Tá aí as habilidades do Manezinho, e tá aí também os números, né? Os números aí, o Manezinho que vai no level máximo até o nível 18. Não é muito difícil evoluir, né? O complicado é quando é um jogador mais jovem, e ele, tem, ele acaba consumindo muito XP, mas o manezinho não é esse caso, né? Ele evolui até de uma forma rápida aí. Pega um nível 18. Cara, manezinho, cartinha excelente. Para quem não tem ainda aí, né? Vale a pena gastar a moeda? Não vale, né, mano? Essa é a real que a gente sempre tenta mandar aqui. Fechou? Próximo ele Mohamed Salam Aleikum. Tá aí, caras, Mais uma cartinha 98. Mohamed Salam também é uma cartinha excelente. Tá? Ah, lógico, depende muito da, da atualização semanal. Quando vem a avaliação dos jogadores E a cartinha quando vem A ou B Ela fica melhor ainda Então, essas cartinhas aí Se, vir, se, se chegar a vir A ou B é, Mano, fica excelente aqui, ó, Por exemplo, a condição dele essa semana é C Mas é uma cartinha muito boa, tá, mano? Muito boa também Tá aí os números do Mohamed Salah As habilidades Nível 18 também no nível, nível máximo Meio campança aqui com o Thiago 97 de over Tá aí Dá um pause para você ver os números. Pega aqui, ó. Nível 18. Caraca, só nível 18. Tá brincando, né? Tá muita coincidência, né, manos? Tá aí os números do Thiago. Ah, tem muita gente que não, não gosta muito da cartinha dele. Mas, é, pelos números ali, é uma ótima cartinha para para Meiuca, viu, manos? E aqui as habilidades. Vamos para pro próximo aqui: é ele, Alexander Arna Esse demora muito para evoluir. Nível 34. Eu mesmo estou evoluindo o meu ainda. Então. Tá aí, pega 98 de over. Tá aí os números do Alexander Arnold. Você dá um confere direitinho, dá um pause aí. Cara, mano, uma das melhores cartinhas de lateral aí que tem. Mas estou jogando com ele. e Está falhando muito, tá, galera? Falhando muito mesmo. Não tá no level máximo, mas o meu já tá bastante evoluído. E tá falhando legal, viu, mano? Está falhando legal. Complicado, complicado. Próximo, Winaldun. Over 94, MFG. Não tem um over muito grande, mas é uma cartinha muito boa de ter no time. Aí é uma cartinha que rende, né? É uma cartinha que rende muito. Tá aí as habilidades do Winaldoom. Bora cá! Ele vem nível 21 para ficar no nível no level máximo. Esse aqui, cara, Diogo Jota, mais um jogador jovem, né? Pega nível 30, ou seja, você vai demorar um, quantidade, um pouquinho aí para conseguir deixar ele no level máximo. Ponta esquerda, over 96. Interessante a carta, não sei falar nada sobre ela porque eu realmente não tenho nenhum, nenhum um, um contato com essa carta do Diogo Jota Nem com, com a carta normal para dizer se é bugadinho ou não Inclusive se você tem aí no seu time, comenta aí, é bugadinho, Rafão? E aproveitando, comenta aí, vai fazer algum desses packs, mano, ou não? Seu time já tá completo, deixa aí nos comentários para eu ver que qual que é, como é que tá o time de vocês o, over o level máximo é 30, né, over 96, tá aí os números dele É muito rápido, né, muito habilidoso ali, finalização dele é boa, cara, 8-9 Tá aí as habilidades do Diego J, fechou? Diogo J, né, foi mal aí Próximo da vista é o Phillips é o mais cansado da, desse pack, né, manos Do Liverpool aí, Philips, nível 35 É, mano, evolui, evolui muito ainda, infelizmente não pega muito over, né Uh, zagueirão, tá? tá aí as habilidades do Phillips 91 de over. Nesse pés aí é complicado, ainda mais essa altura do campeonato. É um jogador bastante jovem, 23 anos. Tá aí as habilidades, tem pouquíssimas habilidades aí. É o Phillips, vamos aqui. Pra mim é o mais bugadinho, né, mano? Cabaquinha, 97 de over. Esse é bugadíssimo, mano. Bugadíssimo, ótima carta. Eu já tive essa cartinha nível 46. Então evolui pra caramba. Mas, caras, é um zagueiro muito bom. Bora dar um confere aqui nas habilidades. Ah, é um zagueiro, cara, que corre muito, velho. Então você pode usar até de lateral. Tem bom cabeceio, bom impulsão. Tem bom desarme, agressividade. É uma cartinha muito boa, galera. Muito boa mesmo. É, é o que a gente brinca aí de bugadinho, né, mano? Bugadinho. Tá aí as habilidades do cabaca. São essas habilidades aí. E assim finalizamos aqui o Liverpool. Agora vamos pro próximo aí, que é o PSG. Começando por ele. Neymazudo, nem Neymazete. Que tá de folga aqui no Brasil. Causando já pra caramba, né? Cara, é um jogador aí que pega over 98, nível 18. Cartinha excelente. Muito liso o menino Ney. Principalmente quando ele tá avaliação A durante a semana. Bora dar uns conferes aí nos números. Do Neymar, lógico que essa parte de drible, finalização Cara, cartinha ótima, ótima do menino, nem tem nem como Creio eu que quem ainda não tem o Neymar vai dar uma tentativa aí, né, manos? Creio eu que a galera deve, se você tá aí sem Neymar que especial, você vai tentar Embora já tenha tido várias oportunidades aí, né, manos? Vamos dar um confere aqui embaixo nas habilidades do Ney Tá aí as habilidades e, mano, tem nem o que dizer dessa cartinha, né? Outra cartinha que nem tenho o que dizer. Embapote, mano. Meu Deus do céu, mano. Monstruoso. Menino tartaruga ninja. Over 100. Nível 33. É chatinho de evoluir. Eu tenho uma cartinha especial do Embapê. Que, mano, tô, tô evoluindo e não chegou no level máximo ainda. Tá aí os números do Embapê. Carta muito boa. Isso aqui né, é sinistro. Velocidade de aceleração. É um jogador muito forte. Finaliza muito bem. É o Embapê, né, galera? É o Embapote. Tá aqui as habilidades aí do Mbappé. O próximo quem for, Navas, né, mano? Ah, pá, goveirão Navas da tá história, nível 20, over 94. Tá aí. Mais importante aqui do governo que eu sempre falo para vocês é a parte aqui realmente que importa, né? Os talentos aqui de governo. Ele tem 99 em várias coisas, menos na firmeza e no afastamento. Ele já vem com reposição baixa, então não precisa colocar essa habilidade nele. Aí a cartinha do Navas, o próximo é o zagueirão Kimpembe, pega 97 Se eu não me engano é uma das melhores, né? Se eu não me engano é uma das melhores, mano Melhores cartinhas aí do Kimpembe que veio até hoje, nível 28 tá aí Os números do B. não gosto muito, tá? É, por exemplo, é igual eu tô tendo problema com o Alexander Arnold lá É uma cartinha que falha muito, tá? Eu tenho usado o Kimpembe de vez em quando e É uma cartinha que tem falhado muito comigo, né, mano? Às vezes com a galera aí tá sendo um excelente zagueiro. Tá aí os números do Kim Pembe, uh, ele pega nível 28, vai demorar um pouquinho para evoluir. Tá aí as habilidades dele, ótima cartinha também. Mas que eu falei para vocês, comigo tá falhando muito. e 94 aí entra naquilo, né? Pega nível 22 ali, é o famoso mediano, é bom em tudo. E ruim em tudo também. É uma cartinha que, mano, é uma cartinha que, que a galera não usa, né? É a cartinha que a galera não usa, tá os números do, do Gayê. Mas é uma cartinha bugada, tá, manos? É uma cartinha bugada aí. É. Infelizmente a gente não vê com muita frequência nos times. Até porque, né, mano, com o Iconic moment é difícil, né? Tem muito meio campo bom aí no, no jogo. Draxler. Cansadíssimo, Draxler, meio atacante. Tá aí, 95 de over, nível 24. Ai, pai, para. Nível 24 aí do Draxer. Tá aí os números do Draxer. Tá aí as habilidades também. Dá um pausa aí se você quiser dar uma analisada melhor. Eu já vou passando aqui pro próximo que é o m King. Já foi, cara, 98 de ovo. Eu ia falar, já foi muito bugado, mas continua muito bugado pra Konami. Nível 46 evolui muito, cara. É um jogador alto, é um jogador forte, é um jogador veloz. Não sei, hein, mano. É uma carta interessante interessante aí acho que vale a pena o teste para quem for tentar aí pegar essa carta inclusive aí fala aí para mim depois hein manos parece me parece uma cartinha né ele é bem mediano aqui em tudo né aí fica aqui o nega né, que eu sempre falo para vocês o cara que é mediano em tudo não é bom em nada hum, mas tem muita velocidade muita aceleração que no pesa é importante tem bom contato físico tem boa resistência é uma cartinha interessante viu eu queria saber a opinião aí de quem pegar essa cartinha. Aparece aí nas lives, tá? Ah, aproveitando, hoje tem live, tá, manos? Hoje, domingueira aí, tem live e vai rolar o sorteio dos membros. Então, se você que é membro aí, fica ligado durante a live de domingo de atualização. Próximo aí, Dagbar. 94 de over, pega nível 38. Evolui muito. Tá aí, Dagbar. Lateral direito. 99 aceleração, 99 velocidade, 98 resistência. É um bom lateral. Se tem isso aqui, é um bom lateral, mano. Tá aí o Dagibá. Tá aí as habilidades dele. Fechou? Agora, vambora lá. Vamos pro Real Madrid. Pra gente finalizar aí esse Club Selection um de hoje. E, cara, eu vou falar pra vocês: pack do Real Madrid tá interessante, hein, mano. Tem muita cartinha bugada aí. Começando por ele Benzemito pra um, Benzemorto pra outros. Pra mim é o Benzemorto, mas ele é matador, já falei aqui. É um cara que se tá precisando de um cara para guardar gol, é o Benzema. Cartinha aí que é. Mas é meio cansada muitas vezes, né, mano? Tá aí os números do Benzema. Tá aí, nível 19, né? Que ele pega para pegar o over máximo 97. É um over muito alto, né, mano? 97 de over. Tá aí as habilidades do Benzema, estilo de jogo artilheiro. E ele realmente guarda, viu, manos? Pra mim, o melhor goleiro do jogo, galera. Disparado ele mesmo, curto A. O gigantesco a Bora lá. Nível 18 para pegar over 96. E aí, as habilidades do a Simplesmente 99 em tudo, galera. Em tudo na parte de goleiro. Contato físico aqui. Força do chute. Impulsão de bônus. E tá aí. A única coisa que você tem que colocar é reposição baixa de goleiro. Mas não é difícil colocar nele, tá, mano? É até fácil de colocar aí se a Konami não trollar, lógico. Uh, pra quem não tá ligado, isso aqui é habilidades, tá? Você pode. Tem um item lá que você pode adicionar mais uma habilidade pro seu jogador, dependendo aqui se não tiver cheio. Como o goleiro tem poucas habilidades, você consegue colocar fácil aí a reposição baixa, que é aquela fatiada de bola. Estira um Rogério Ceni dava saída. Próximo aí é o Casemito. 96 de over, uma cartinha excelente, tá, mano? De volante aí, muita muitas pessoas que jogam, que aparecem na live e falam que é uma das melhores cartinhas aí de voante do jogo. É uma cartinha aí que a galera compara até mesmo em substituir o errar né, caras? Que pra mim é o melhor volante do jogo. Nível 19, 96 de over máximo, tá aí os números do Casemito e também aqui na parte de baixo as habilidades do Casemito. Como foi aí? É uma ótima cartinha para volante. Próximo aqui o Modrovic. Meu Deus, mano. Esse, esse é cansado. Se aparecer alguém defendendo o Modric aí, vai ter briga. Galera, Modric, nível 19, 96 de over. Tá aí os números do Modric. Eu, eu não curto essa cartinha do Modric, mano. Eu não curto. Acho que é principalmente por causa disso aqui, ó. Contato físico dele. Ele perde muita bola, mano. Encostou nele e já era. Mas o pés às vezes faz o Modric segurar o Raica Raika, errar Pode vir uns três em cima dele: Raika, Beckenbauer e errar que esse contato físico aqui, 67, vira 299, né? Quem, quem joga aí sabe o que eu tô falando. Tá aí as habilidades do Modric. Próximo da vista, Ascencio. Cartinha interessante. PTD, né, velho? Eu não gosto do Ascencio nessa posição de ponta direita, mas tá aí. Uh, over 96, nível 29. Pra quem tá ligado aí, o Ascencio normalmente é né, MLD ou MAT, né? Aí jogaram ele pra ponta. Tá aí os números do Ascencio. E as habilidades dele Muitas habilidades ali Creio eu que ele tem as habilidades completas Não dá nem pra você adicionar Bora lá, o próximo é o Mendy Latera esquerda, esse é, esse é monstro Esse é monstro Tá aí esse monstrinho da lateral esquerda Bora lá ver os números do Mendy Nível 28 Pra pegar o over máximo 96 Latera, que eu foi pra vocês Velocidade, aceleração e resistência É bom lateral, mas, mas o Mendy aí é é fora da curva, viu, galera? Ele é. Porra, ele rende muito, mano. É aquela cartinha bugadinha, como a gente diz. Tá aí as habilidades. Próximo é ele, Ender Militão. Ótimo zagueiro. Ótimo zagueiro. É uma cartinha que não tem falhado muito comigo, né? É uma cartinha, mano, excepcional. 97 over, nível 36. Demora um pouquinho, é enjoadinho pra evoluir. Tá aí as habilidades. Isso aqui é incrível, mano, no Militão. Ele é alto, né, mano? Alto assim, 1,87. Cara, ele é bom em velocidade, bom em aceleração, bom em contato. Podia ter um pouquinho mais de contato físico, né? Mas é uma cartinha que rende muito, mano. Está aí as habilidades do então. E finalizando com ele, olha ele aí, mano. Vini Júnior No Vini malvadeza aí. A galera curte ele pra caramba, né, velho? Cartinha do Vini. 45 níveis para pegar o Over 97. Vai gastar XP, hein, mano? Vai gastar XP. Mas está aí. Vini, que é bastante habilidoso nessa parte de drible, né? Bem viso. Infelizmente, o contato fiz dele aqui é bem cansadinho. Então, é um jogador que você tem que saber driblar e evitar o máximo possível de contato. E aí, as habilidades do Vini. Se eu não me engano, dá pra adicionar mais uma habilidade aqui no Vini, que é lateral móvel, ponta, ponta esquerda. Boas cartinhas, boas cartinhas aí. Comenta! E aí? Vai abrir algum despecs? Deixa aí nos comentários pra eu saber. E você, Cachorro, vai abrir. Galera, aqui é a famosa produção de conteúdo, né, mano? Então, conforme a gente vai fazendo a livezinha aí, vem investimentos milionários aí dos, dos cachorros que, que trazem, que compram as ações da Matilha aí. Inclusive, muito obrigado, galera, que sempre participa da live, sempre fortalece. Então, não esquece, chega na live aí, deixa aquele like aí no vídeo também. Comenta aí qual pack você vai fazer, se você for fazer um pack, se não for, fala. Rafão, tô de boa, meu time tá top. Vem PES 2022, que eu já não aguento mais o PES 21. Mas é isso, tá? Desculpa o prazinho que eu fiquei sem lives. Ontem rolou live, se você não viu, na sabadeira, que é raríssimo no canal, tem live sábado. E voltamos com tudo aí ao ritmo Cachorro Sem Coleira, tá bom? É isso, galera. Finalizando o vídeo por aqui. Espero ter trazido todas as informações para vocês. Muito obrigado aí pela presença. RVG Rafa, valeu, favor, é nós Fui, tamo junto. Até mais tarde na livezada, pra você que tá vendo esse vídeo na domingueira. É nóis, não esquece, Viga da Matilha, primeiro comentário do vídeo. Tamo junto. É nóis, bom domingo, fui! Tô ciente, antes da batida, tá ligado? Tipo, hã, ah, hã, ah. ah, cachorro, ah, cachorro, ah. Gente de cabra.